Bem-vindos, Nerdinhos, Tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes com mais builds metas do New World após o lançamento. Eu tava ansioso pra trazer esse conteúdo de volta, porque no beta, no alpha e no beta, eu acabei falando de martelão de uma maneira que mudou completamente o seu uso, né? Essa árvore de Juggernaut aqui, eu tinha testado e era extremamente interessante para single target, né? Para alvo simples, dava bastante dano, porém o dano não é o foco do martelo. O martelo bate em área e se cura demais devido a este talento aqui, Prevailing Spirit. Você recupera 35% do dano causado com as habilidades de Crowd Crusher, né? Que são Shockwave, dá dano em área e stuna por 2 segundos. O Clear Out, que empurra os caras e dá alguns efeitos aqui. E também o Path of Destiny, que é uma explosão em cadeia na frente do vagabundinho. Basicamente, os martelos estão sendo utilizados pelos healers e pelos tanques. É uma arma extremamente meta e não precisa, como eu falei, né? Os healers estão utilizando, você não precisa ser um personagem de força para utilizar o martelo. Você pode pegar um martelo e colocar uma gema de Amber, que é a gema de natureza que escala com foco. Então, se o seu atributo for foco, você pode escalar o dano do martelo com foco e dar bastante dano mesmo sendo healer. Você muda aí o scaling da sua arma, o que transforma o healer também num potencial semi-tanque, vamos dizer assim, né? Num potencial aplicador de crowd control de CC, né? Ele pode stunar em área, ele empurra, ele recupera vida, enfim. Eu tô fazendo uma build aqui, falta um nível para chegar no nível mais alto. Eu colocaria este ponto aqui, que é a redução de cooldowns com um ataque pesado, já que devido à mecânica do martelo, quando eu ataco pesado, eu ganho 20% de dano em 4 segundos. Eu uso mais o martelo para PvE, tá? Eu não uso tanto para PvP, mas em invasões e guerras é extremamente útil devido justamente ao potencial de ataque em área. Guerra é 50 contra 50, junta muita gente para invadir, sobretudo os fortes, nos portões, junta muita gente para matar um tanque, né? 4, 5 pessoas atacando uma pessoa com escudo, o tanque puxa um martelo e, bum, estuna, dá dano em todo mundo, se cura por uma grande porção deste dano e, portanto, o martelão tem se estabelecido como uma arma super, super, super meta. Então, se você gosta de armas pesadas e quer jogar de Warhammer, né, de martelo de guerra, você está muito bem munido. Essa build da esquerda aqui, que é a build de Juggernaut, simplesmente não é utilizada porque, em termos de single target, o machado, o machadão, acaba sendo muito mais interessante. A machadinha acaba sendo muito mais interessante. A rapieira acaba sendo muito mais interessante em termos de dano, em termos de mobilidade, em termos de utilidade do que o martelo. Isso aqui tem algo para quebrar a armadura, né, e destruir, né, penetrar a parte da armadura, mas acaba não sendo usual em tempos de guerra, PvP, até mesmo PvE. Eu até falei de quebrar a armadura, mas o Armor Breaker, né, que fala que quebra a armadura, né, a habilidade seria o quebrador de armadura, ela penetra 35% da armadura, ou seja, ela ignora. Não é um debuff como o debuff da lança, que viabiliza essa build para PvE. Se fosse quebrar 35% da armadura, talvez fosse inclusive essa habilidade utilizada no PvP para matar tanque, para matar um alvo mais duro, um healer. Poderia ser muito mais interessante, inclusive, essa build de martelão. Do jeito que tá, essa habilidade de Crowd Crusher, né, que é o esmagador de turmas, o esmagador de galera, esmagador de como se diz, aglomerações, de tumulto. Multidão, isso aí, o amassador de multidões. Então, se você gosta de amassar multidões, o martelo é pra você. Espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like, compartilhe. Principalmente, inscreva-se no canal. Lives todos os dias em trovo.live/jogacomoogro. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.